Olá pessoal, antes de falar qualquer coisa, quero primeiramente estar agradecendo aqui pela oportunidade de estar compartilhando com todos vocês um pouco do meu entendimento e da minha expertise na área de educação física e feliz também por estar num cenário com tantos profissionais diferenciados, extremamente qualificados e que todos juntos estão lutando por uma melhor qualificação, um melhor aperfeiçoamento, uma diferenciação na área de educação física. Isso me deixa realmente muito feliz, muito grato, e eu vou agora falar para vocês um pouco do que eu acho, do que eu vejo e do que eu entendo como uma tendência na área de educação física. Deixa eu me apresentar. Meu nome é Fernando Alves, formado em educação física em 2007. Trabalho na gerência de esporte e lazer do SESC do Rio de Janeiro, com projetos estratégicos na área de esporte, na área de lazer, na área de fitness. Sou sócio da ProHealth Performance, uma empresa de mais de 15 anos de consultoria e atividades esportivas para empresas. Essa empresa, ela está se transformando agora na Foco Saúde, que eu aproveitei essa marca Foco Saúde para transformar no meu serviço de consultoria. A partir desse programa de consultoria que eu estruturei, que é baseado em avaliação funcional e aconselhamento, eu comecei a reparar alguns probleminhas, alguns conflitos envolvendo o programa de avaliação funcional, na verdade, a avaliação funcional em si. Bom, vamos lá, vamos primeiro falar um pouquinho do histórico da avaliação funcional. Década de 90 até o início do ano 2000, o boom das academias, o boom do fitness, a mídia começando a prestar mais atenção nas novidades, na inovação, e aí a avaliação funcional ela começou a ter o seu destaque. Por diversos protocolos que foram surgindo com medidas diferentes, percentual de gordura, avaliação postural, testes de condicionamento físico. E por outro, pela perspectiva dos clientes, é a percepção de quanto eles tinham que emagrecer, quanto eles tinham de percentual de gordura, quanto eles tinham de medidas, como estava a postura deles, perspectiva de peso, peso ideal, peso proposto, metas de longo prazo, metas de pequeno prazo. E aí a avaliação funcional começou a se tornar uma peça-chave dentro dos programas de atividade física das academias. Enfim, ok, isso foi se tornando uma ferramenta cada vez mais comum, só que algumas academias começaram a perceber que era uma ferramenta que gerava lucro, que poderia ter se transformado num produto que fosse gerar receita para os donos da academia. Então, por outro lado, o ambiente acadêmico, o ambiente de laboratório, se preocupava cada vez mais em explorar a qualidade técnica das avaliações funcionais, seja por protocolos, seja por materiais, seja por procedimentos, seja por avaliação de procedimentos, enfim. Foram diversas vertentes que foram sendo estudadas, foram sendo aperfeiçoadas, para que fosse gerada uma informação mais precisa aos clientes e um trabalho mais confiável por parte dos professores. Com a massificação das avaliações funcionais nas academias, e com a qualificação dos procedimentos pelo ambiente acadêmico, a avaliação funcional em si começou a gerar um grande conflito. Vamos lá, vamos por parte. Setor acadêmico. Qualificação dos procedimentos de protocolos de avaliação de condicionamento físico, protocolos de dobras cutâneas, protocolos de avaliação postural, qualificação dos procedimentos do professor em si, confiabilidade de medidas e dobras. Isso foi causando uma estruturação muito grande no procedimento de avaliação, foi fazendo com que ela se torne um processo longo, uma avaliação que poderia durar 1 hora, 50 minutos, 1 hora e 20. Por outro lado, uma academia visando lucro, visando receita, percebendo que a avaliação funcional era uma opção de receita, começou a encurtar esse processo, visando encaixar mais oportunidades de amplificação de agenda e com isso gerando mais receita. Bem, levando-se em consideração que você precisa de uma avaliação, verificar saturação de oxigênio, dobras cutâneas, medidas de circunferência, dentre outros procedimentos, então a avaliação ela começou a se tornar marginalizada por cada um dos setores que a gente está falando para vocês. Esse conflito foi se acirrando cada vez mais, por quê? Por um lado, as academias tornaram a avaliação funcional uma mera coleta de dados. Coleta de números, coleta de dados que eram inseridos no software, na planilha de Excel, enfim, na ferramenta que eles usam para poder gerar os dados, traçamento de metas e ponto.
Por outro lado, o meio acadêmico começou a brigar porque eles fizeram questão de que o procedimento fosse feito com qualidade, porque eram pesquisas, validação de protocolos, validação de cálculos, procedimentos, testes, avaliação de avaliadores, intra-avaliações. E esse conflito foi ficando cada vez mais acirrado, e só quem perdia com isso, quem era? O cliente final. Bom, esse foi só um resumo do problema por parte do mercado. Agora tem um outro problema, que talvez seja um problema maior ainda, que é o problema por parte do cliente. Bom, vamos lá. Eu fui palestrante da Petrobras em 2013, de programas de bem-estar e controle de saúde. Fui palestrante da Volkswagen, no circuito anti-estresse, em 2012, também sobre a mesma temática. Trabalhei por anos e anos e anos com coordenação, gestão, gerência em salas de musculação diretamente com os alunos, como professor de educação física. E a gente pôde perceber que quando a gente fala de atividade física, quando a gente fala de necessidade de se adotar um estilo de vida saudável, e aí a mídia vem ajudando muita gente com isso, boa parte dos clientes sabem que eles têm que fazer atividade, eles sabem que têm que ter uma alimentação adequada, eles sabem que têm que frequentar a academia no mínimo 3 vezes por semana, 4, 5, 6 vezes por semana. Eles têm essa consciência. A questão é que eles não sabem onde eles querem chegar. Por que que isso aconteceu? É feita uma avaliação onde ele vai saber quanto ele está pesando, ele vai saber a altura, ele vai saber como está a postura, ele vai saber o quanto ele tem que perder de peso, onde ele tem que chegar e quais as atividades o professor vai recomendar para ele. Ok, então chega lá um cliente que tem que perder 12 quilos. E em função disso ele vai fazer caminhada, musculação e alongamento. Ok. Agora, a gente sabe se o cliente quer realmente chegar na perda desse peso que a gente estipulou para ele? Será que ele realmente precisa perder esses 15 quilos, ou 12 quilos, ou 10 quilos, independente de qualquer coisa? Será que ele vai se sentir bem chegando nessa meta estabelecida por um programa? Uma meta estabelecida por um software ou uma meta estabelecida pelo profissional? Será que o cliente, quando ele chega na porta de uma academia, que ele já vê aquela recepcionista com aquele corpinho, que ele vê um professor com corpo bem malhado, que ele vê um banner com o abdômen sarado, então que ele vê um banner com uma menina com um macacão, será que ele se vê obrigado a chegar aquilo ali? Será que ele interpreta que para ser feliz ele tem que chegar daquela forma? E será que isso já não faz com que ele entre na academia de uma forma contrariada? Então, assim, quando eu fiz as minhas palestras, quando eu converso com meus clientes, quando eu trabalhava com meus alunos de personal trainer, eu chegava para eles e perguntava: onde você quer chegar? A maioria não sabia responder. A maioria sabia que tinha que perder peso, a maioria sabia que tinha que ganhar massa muscular, a maioria sabia que tinha que melhorar seu condicionamento físico. Mas eles mesmos não sabiam onde eles queriam, eles não tinham um parâmetro, eles não tinham uma métrica. E como a gente consegue fazer com que ele perceba isso? Conversando, dialogando, mostrando para ele exemplos, opções. Por quê? Se você define que ele tem que perder peso, se você define que ele tem que chegar a um determinado objetivo, será que ele abraça aquilo ali como sendo dele? Será que ele realmente quer? Será que ele está vendo que aquilo ali vai fazer bem para ele? E aí envolve um cenário que tem toda uma engrenagem com outras vertentes incluídas: alimentação, descanso, frequência, trabalho. Você estipula um prazo para ele, uma meta para ser alcançada em 3 meses, e nesse período ele foi gripado, ele teve uma viagem a trabalho, ele teve problemas de família. Enfim, tem uma série de fatores que podem interferir, que podem atrapalhar, que podem ajudar, que podem prejudicar para que ele chegue naquela meta que ele na verdade nem sabe se é dele. Em 2011, eu tive no CIAFES, o Simpósio Internacional de Atividades Físicas, que aconteceu na Escola Naval, aqui no Rio de Janeiro. E lá eu ouvi falar pela primeira vez do paradoxo da obesidade. No que consistia? Foi uma pesquisa de longo prazo feita com obesos, que eles introduziam em suas vidas a atividade física de forma moderada. E que o benefício dessas atividades físicas que lhes era adquirido foi proporcionando um grau de satisfação, um grau de felicidade, onde não necessariamente eles precisavam perder
todo o peso estipulado para que eles saíssem do grau de obesidade e voltassem para um grau de pré-obeso, sobrepeso ou normal. O que isso quer dizer? Que um sedentário obeso que passou a vida inteira comendo, que passou a vida inteira sentado, que passou a vida inteira parado, com o mínimo de benefícios que ele recebeu com atividade física moderada, ele passou a se tornar uma pessoa feliz. E, em contrapartida, pessoas que estavam enquadradas como magras, pessoas que estavam enquadradas com um perfil normal ou até no início de sobrepeso, na sua luta do dia a dia para manter essa condição, eles acabavam que tinham uma avaliação psicológica pior do que a desses obesos. Então, o que a gente pode tirar como conclusão? Cada um tem um determinado nível de evolução onde ele vai adquirir uma satisfação, onde ele vai se tornar feliz, onde ele vai ficar satisfeito com seus resultados, sem necessariamente ter perdido todo o peso estipulado, sem necessariamente ter ganho toda a massa muscular adquirida, ou sem necessariamente chegar numa meta pré-estipulada numa avaliação funcional. O que isso quer dizer? Que o nosso papel enquanto educadores físicos não é necessariamente formar cidadãos magros, não é formar atletas somente, mas para essa população sedentária, para essa população que tem uma jornada de trabalho extremamente pesada, é fazer com que eles se conscientizem, que eles adotem um estilo de vida, de forma que eles se tornem felizes, satisfeitos e que em paralelo eles consigam absorver e adquirir os resultados das atividades físicas e os benefícios relacionados. Ok, então você vai chegar e falar, muito bom, Fernando, você falou que a avaliação funcional está em conflito por ser um produto de mercado, por ser um produto acadêmico, por ser um produto rápido, por ser um produto demorado. Você está me falando que a gente tem que ajudar os clientes a se conscientizarem de onde eles querem chegar. Ok, muito bom, colocamos o problema em cima da mesa. E agora, o que eu faço? Bom, vamos lá. De acordo com o que eu venho entendendo do mercado, o programa de avaliação ele não deve ser necessariamente um programa de avaliação e estabelecimento de metas. Ele deve ser uma consulta, um processo de consultoria, um processo de aconselhamento. O que não significa que você vai ter que fazer todos os procedimentos ou que você vai deixar de fazer os procedimentos relacionados. Você vai fazer uma anamnese, você vai solicitar o atestado médico do seu aluno, você vai fazer as medidas corporais, você vai fazer as dobras cutâneas, você vai fazer a avaliação postural, você vai gerar todos esses dados que a gente falou anteriormente. Porém, esses dados são números. O importante, o fundamental da questão é conversar com o seu cliente, fazer com que ele abra o jogo, fazer com que ele diga, explique para você como é a sua rotina de vida, como é a sua rotina de trabalho, como ele dorme, como é a alimentação, quais são os parâmetros de felicidade dele, o que que torna a vida dele feliz. Se ele, de repente, quer estar com seus filhos no fim de semana brincando, se ele quer esquiar numa viagem internacional, se ele quer jogar futebol, enfim. Tudo é conversar, é dialogar com ele, extrair o máximo de informações deles e, a partir daí, com o seu entendimento e sua expertise, você começar a idealizar um trabalho, você começar a traçar um caminho que não necessariamente é um caminho onde você vai estabelecer o trajeto dele. Nosso papel enquanto educador é fazer com que ele, dentro da nossa orientação, dentro do nosso programa de aconselhamento, ele consiga achar as atividades mais prazerosas e as atividades que façam com que ele alcance o objetivo dele. O que não falta hoje são ferramentas que a gente pode estudar, analisar e avaliar para que a gente possa se adequar aos diversos tipos de perfis dos clientes que aparecem para a gente. Neurociência, neurocoaching, coaching, avaliação, aconselhamento, mentoring, comportamentos, talentos, enfim, são diversos aspectos, diversos segmentos que você pode estudar que vão facilitar o seu caminho para o entendimento de cada perfil de aluno. Voltando ao que eu estava falando, um aluno que de repente tenha que perder 15 quilos ou que tenha que ganhar 5 quilos, não necessariamente pode ser que ele goste de fazer musculação, ou que ele não gosta de fazer spinning, ou que ele gosta de fazer corrida, ou que ele não gosta de se alimentar bem. Então a questão é a gente ter um entendimento junto com ele, dentro dessa conversa e dentro desse procedimento, para que a gente possa traçar um caminho nas possibilidades e na realidade dele. Porque a partir do momento em que a gente estipula um valor, estipula uma meta e mais, estipula um prazo para esse cliente,
A tendência é de que ele não absorva aquele objetivo para ele, e sim é que ele se sinta cobrado para alcançar aquele objetivo. E boa parte dos nossos clientes, das pessoas, enfim, do ser humano em geral, não reage bem com cobrança, não reage bem com pressão ou não reage bem quando aquilo não é dele. Cada vez mais você encontra reportagens e revistas, jornais falando sobre a felicidade no trabalho. O que é felicidade no trabalho? É você encontrar um propósito naquilo, é você encontrar um objetivo na qual você se identifique. Isso é válido também para atividade física. O cliente, ele vai se sentir muito mais motivado, ele vai se sentir muito mais interessado em alcançar quando ele gosta, quando ele vê prazer, quando ele vê identificação naquele caminho que vai ser traçado. Então não é, a gente não pode militarizar o procedimento de avaliação, a gente não pode ordenar que ele chegue, que ele siga um determinado roteiro. A gente tem que chegar nisso junto com ele. Como, novamente, coaching, neurociência, comportamento, talento, diálogo, diálogo, comunicação, é conhecer bem o seu cliente, é você conhecer profundamente o seu comportamento para que a partir daí a gente possa traçar determinadas ações para que junto com ele a gente possa fazer com que ele chegue ao seu objetivo. Tendo uma noção da profundidade desse conflito e do problema que ele gera, vamos lá, vamos analisar situações diferentes. Você é um diretor de uma academia, coordenador de uma academia. Entra aquele aluno. Ele já tem uma imagem da academia, já entra com uma perspectiva de comprar um determinado produto para ele, que seja saúde, seja condicionamento, seja ganho de massa muscular, seja bem-estar. E se todos esses procedimentos forem feitos conforme a gente está falando, gerando esse comportamento negativo por parte dele, o cliente já entra na academia com tendência a abandonar. E aí você vê várias pesquisas mostrando que uma academia começa um ano com 1.000 alunos. Entram todo mês 50 alunos e no final daquele ano a academia termina com os mesmos 1.000 alunos. Como é que pode isso? Por que que está saindo tanta gente? Ou então você é um personal trainer. Você vai começar, aquele aluno gostou do seu trabalho, gostou do seu atendimento, gostou da sua postura, resolveu fazer um trabalho com você. E aí, de início você faz um trabalho de avaliação, onde você começa a estipular caminhos e prazos para ele, ou em muitos casos nem é feita uma avaliação. E aí o cliente não tem um parâmetro, não tem uma ideia, ele não tem uma perspectiva de análise e não tem uma opinião própria, gerando mais uma brecha para que ele abandone o seu trabalho. Então, assim, eu estou mostrando para vocês duas formas, de várias que eu posso mostrar, de como a avaliação funcional é uma ferramenta de um impacto muito importante dentro desse nosso processo, dentro desse nosso trabalho na educação física. Então, para ilustrar melhor isso, vou contar um pouquinho para vocês como eu costumo fazer. Tenho aqui o meu consultório, onde eu criei a minha consultoria online Foco Saúde, onde eu utilizo as mesmas ferramentas, eu utilizo o mesmo adipômetro, um oxímetro para verificar a saturação de oxigênio e batimento cardíaco, aferição de pressão arterial. E de início o cliente ele vai preencher uma anamnese comigo, como ele preencheria em qualquer academia, em qualquer situação. Ele vai responder as perguntas de histórico clínico, cirurgias, lesões, desconfortos, hereditariedade, rotina de vida, preferências, disponibilidade, frequência. E, inclusive, existe uma outra ferramenta que eu costumo aplicar, que é a avaliação DISC, para que eu possa, a partir daí, analisar uma tendência de comportamento que esse cliente tenha, para que a gente possa adequar determinadas estratégias, evitando, assim, que determinadas brechas surjam para que ele abandone o nosso trabalho. Passado o preenchimento da anamnese, passada a coleta de dados de pressão arterial, frequência cardíaca e passado o preenchimento do questionário DISC, aí entra a parte principal, que é a parte do bate-papo, da conversa. E aí eu peço para o cliente abrir o jogo comigo, peço para ele compartilhar como é que é a rotina de vida dele. E mais uma vez, sem querer ser repetitivo, mas batendo na mesma tecla da importância desse procedimento, eu já coletei relatos de pessoas que começaram a chorar dentro da avaliação, de pessoas que entregam a sua saúde, a sua vida, que às vezes é o seu bem mais precioso, nas suas mãos. De pessoas que estão tendo insucesso na vida conjugal, pessoas que estão tendo insucesso no seu trabalho, e que elas estão ali entregando aquele problema de vida na sua mão.
Mais uma vez frisando a importância de você entrar juntamente com o seu cliente para a resolução do problema dele, para que juntos vocês possam chegar a um denominador comum. E nessa conversa eu procuro extrair o máximo de informações. Eu pergunto mesmo, eu procuro mostrar que ele pode confiar em mim e que, consequentemente, ele pode confiar a vida e a saúde dele em mim também. E nesse bate-papo eu vou anotando, vou registrando todos os detalhes possíveis. Como, por exemplo, se ele acorda muito cedo, se ele toma café da manhã, se ele toma remédio para pressão de manhã, se ele toma esse remédio à noite, se ele faz hora extra no trabalho, se ele tem preferência por fazer atividade física na rua, se ele tem preferência por fazer atividade física em casa, se ele tem uma rotina de viagens, enfim, tem uma série de fatores que você pode levantar que, acredite, em algum momento ele vai se encaixar, em algum momento vai fazer diferença na sua prescrição de treinamento e vai fazer diferença na fidelização do seu cliente, na confiança dele e, melhor, na propaganda positiva que ele vai fazer do teu trabalho para todas as pessoas que estão ao redor dele. A partir de toda essa conversa, a partir de toda essa estruturação, o que eu pude perceber que o cliente considera como diferencial? Lembrando que eu não estou generalizando. Tem clientes que vão se prender a dados, tem clientes que vão se prender a metas, tem clientes que vão mudar o seu curso durante o treinamento, vão querer mudar de atividades, vão querer mudar de planejamento, enfim, tem aqueles clientes que mudam totalmente a sua rotina de vida no decorrer do caminho. Mas a gente pode perceber um comportamento, não generalizando, mas em sua maioria. E o que eu pude perceber que eles gostam muito, eles absorvem muito bem, é a questão do suporte, é a questão da consultoria, do aconselhamento. O que que é isso? É você, enquanto personal trainer, ou você, enquanto professor de educação física, ou enquanto gerente de uma academia, um coordenador, você tem aquele seu cliente durante uma hora e meia junto de você, fazendo aquelas atividades. Ele vai chegar, vai aquecer, vai fazer a atividade propriamente dita, vai alongar e vai embora. E aí ele tem todo um dia, ele tem horas e horas e horas onde tudo vai acontecer na vida dele. Ou seja, a atividade física é uma pequena parcela da vida dele. Embora os benefícios sejam inimagináveis, o composto de tempo é muito pequeno. E o que será que acontece nesse restante do dia que pode prejudicar o nosso trabalho e que pode prejudicar o alcance das suas metas? São vários fatores, como já falei anteriormente. Uma reunião de trabalho onde ele possa ficar 4 horas sem comer, horas extras de trabalho, resfriados, trânsito, estacionamento, enfim, uma série de fatores que fazem com que a academia ou a atividade física, enfim, o cuidado com a saúde se torne em segundo plano, se torne um segundo, terceiro passo dentro da escala de prioridade. E aí eu procurei entrar com um diferencial de consultoria e suporte que consiste em estar disponível para esse cliente em uma determinada faixa de horários por dia, em uma determinada grade de dias por semana, de forma online. A gente está vivendo uma era totalmente digital, onde a gente tem Facebook, Twitter, Instagram, Skype, WhatsApp, WeChat, enfim, diversas formas de comunicação, onde você pode estar estendendo o seu trabalho de forma indireta, independente de onde você esteja, independente de onde ele esteja, mas com esse elo se mantendo. E quanto mais o elo estiver ligado, mais forte se torna a relação de vocês, mais forte se torna o trabalho, mais consistente se torna a estratégia e a tendência que você alcance o resultado é muito mais forte. E quando você disponibiliza para o seu cliente todos esses canais de comunicação, não significa também que você tenha que dar respostas imediatas para ele. Volto na mesma tecla, tudo é conversar, tudo é dialogar, tudo é chegar num consenso comum. Você pode estipular para um determinado cliente, por exemplo, que a sua resposta vai chegar em até 1 hora. Para determinados clientes, a sua resposta pode ser até o final do dia. A resposta pode depender do tipo, do conteúdo da pergunta. Enfim, tudo é organizado, tudo é estratégia, tudo é planejamento. Então, o que que você proporciona ao seu cliente? Um cenário onde ele vai ter treinamento somado ao seu suporte na online, seja por qualquer um daqueles caminhos, gerando no final a satisfação dele, que é o nosso objetivo final, é ter o nosso cliente feliz, é ter o nosso cliente satisfeito, sabendo que, se independente do passo dele ser longo ou curto, independente
independente de ser uma meta de pequeno, de médio ou de longo prazo, ele vai saber que a qualquer momento ele está protegido, ele tem um suporte, ele tem um alicerce, ele tem um profissional qualificado que está acompanhando, entre aspas, de perto. Ele vai saber que se ele, por exemplo, está preso num trânsito, ou se ele está tendo uma reunião, ou se ele teve que resolver algum problema de família, ele vai ter um profissional ali que vai chegar e vai dar uma resposta para ele que de repente é uma saída para um determinado problema. Ou então, de repente, ele vai receber daquele profissional uma frase que vai confortá-lo, que vai gerar uma situação de calma, onde vai aliviar o estresse dele, ou então vai apenas motivá-lo. Às vezes ele está cansado, vai te mandar uma mensagem, vai te mandar um WhatsApp, vai te mandar uma pergunta, ó, posso fazer aula amanhã? Estou muito cansado. E aí você estando ali online, você estando ali de imediato, ou você estando dentro do prazo, você pode dar uma mensagem para ele motivacional, você pode mandar um vídeo, você pode mandar um podcast, enfim. São um imenso número de ferramentas que você tem para trabalhar em cima do seu cliente. Eu acredito que esse é um processo de formação. Isso é formar um cidadão pleno, isso é formar um cidadão capaz de avaliar, capaz de saber o que é melhor para ele e saber o que é um profissional adequado para ajudá-lo a chegar no objetivo que ele quer. Certos procedimentos a gente não vai fugir, como por exemplo o estabelecimento de prazos de no máximo 2 meses para uma reavaliação, para fazer com que ele se motive novamente, para mostrar que a gente está acompanhando, para mostrar que a gente está sabendo planejar prazos e cronogramas e metas. Esse prazo não necessariamente pode ser de 2 meses, pode ser de 1 mês, pode mudar cada semana, é variável, mas enfim, determinados procedimentos a gente não vai mudar. O meu caso, por exemplo, faço a conversa, faço a consulta, faço a anamnese, faço a avaliação postural dele por um aplicativo onde ele possa visualizar a postura dele, eu posso mostrar, ele vai ver a análise postural, ele vai acompanhar esse procedimento, ele vai ter a coleta da dobra cutânea, ele vai ter a coleta de pressão arterial, de frequência cardíaca, as variáveis fisiológicas dele, as variáveis antropométricas. E o meu ponto-chave é o suporte online através de um aplicativo. Um aplicativo de treinamento onde ele vai baixar gratuitamente para o celular dele, independente de ser iOS, independente de ser Android. E nesse aplicativo, as opções de exercícios estão colocadas, estão inseridas em vídeos. E esses vídeos, você passa por uma análise, você observa esses vídeos, você pode perceber que eles são confiáveis. E aí, dentro desse cenário, você monta o treinamento para o seu cliente. O que não falta no mercado são aplicativos que geram treinamento com base em dados iniciais. O cliente bota lá o peso, a altura, uma meta, e daí o aplicativo vai e gera. Gera quanto ele tem que correr, gera quanto ele tem que treinar, quantos agachamentos ele tem que fazer, enfim. O diferencial do meu trabalho é, eu trabalho com um aplicativo com suporte, onde o treinamento é feito por mim. O veículo é o aplicativo, o veículo é a internet, o veículo é o celular, o veículo é o smartphone, por assim dizer, mas o diferencial está que o conteúdo é feito por um profissional de educação física. O que não significa que você precisa se prender a um aplicativo. Você pode usar canais de vídeo no YouTube, você pode usar planilhas de Excel, ou então planilhas que você salva em PDF e compartilha através de um aplicativo de nuvem, um Dropbox da vida, um Google Drive. E aí você faz o compartilhamento e atualização online. Enfim, você pode montar um treinamento numa planilha onde os exercícios têm um link, onde quando o cliente clicar, o link conecta direto com o seu canal no YouTube, onde você colocou os seus vídeos. Vídeos simples, vídeos de execução, que podem durar segundos, que podem durar poucos minutos. Enfim, a questão é, um trabalho de consultoria, um trabalho de mentoring, um trabalho de aconselhamento, de fato, de qualidade, consistente, se passa por todos esses passos que eu falei para vocês. A avaliação, a anamnese, o bate-papo, feedback, suporte diário, mudanças de plano, mudanças de estratégias, disponibilidade ao seu cliente dentro do que foi planejado e, por consequência, conversa, bate-papo. Simplesmente você está disponível para ele, você mostrar que você está do lado dele, sem necessariamente estar do lado dele. É você mostrar para ele que você está ali para andar do lado dele,
Você não está na frente dele puxando pela mão, nem você está por trás empurrando. Você está do lado dele, direcionando, dando dicas, no que não, que é bem diferente de você estabelecer o que ele tem que fazer. Então, vamos conversar com nossos clientes, vamos saber, vamos fazer com que eles possam pensar, raciocinar e que eles possam perceber onde eles querem chegar. Em algumas das minhas palestras, por exemplo, eu mostro que a academia não é uma determinada foto de um homem gigante, de um cara sarado, de um abdômen. Não é necessariamente uma menina com aquele corpinho de modelo, que não é necessariamente você correr 21 quilômetros, que não é necessariamente você ter uma flexibilidade de uma bailarina. Uma academia é um veículo, é uma das opções para que ele possa alcançar o objetivo dele. O que também pode ser uma assessoria esportiva, um circuito de treinamento outdoor, um estúdio, um personal training, um clube, enfim, um spa, hotel fazenda, academia de condomínio, academia dentro do seu próprio apartamento, dentro da sua própria casa, com aquelas estações, enfim. Opções aqui não falta. O importante é o seu relacionamento com o seu cliente, os dois juntos, numa só direção. E essa direção vai ser concluída, vai ser planejada em conjunto. Os dois, parceria, suporte, aconselhamento, troca, debate. Bom, pessoal, isso foi só uma pequena parcela, uma pequena fração do que eu podia compartilhar com vocês. Eu posso estar falando aqui muito mais. É assim, quando a gente entende o assunto, quando a gente gosta de um assunto, quando a gente trata ele com o coração, a gente pode ficar falando dias. Então, assim, o que eu tenho para passar para vocês é que o programa de avaliação, o programa de consultoria, ele te dá uma perspectiva muito grande, ele te dá uma confiabilidade muito grande, porque ele é simplesmente o primeiro passo. É o primeiro momento. Após, óbvio, ele ter um atestado médico, após ele passar por um exame médico para saber se está apto para fazer atividades físicas. Mas a partir daí, o primeiro passo é a gente conhecer o nosso aluno, é a gente saber o que ele precisa, qual é a sua história e onde a gente quer chegar. Então, dá para imaginar a importância que é você fazer um trabalho bem feito já de início, que você já começa bem. Partindo de um bom início, a tendência é que as coisas melhorem, porque a tendência é que com o tempo o entendimento entre vocês dois seja melhor. Então, compartilhei um pouco aqui com vocês do meu trabalho, do meu entendimento, do que eu tenho visto. Acredito muito nessa perspectiva da consultoria à distância com esse trabalho de suporte. Acredito muito em qualquer tipo de inovação que venha a surgir. Gostaria muito que vocês entrassem em contato com perguntas, com sugestões, com novas ideias, porque uma das coisas que eu aprendi com grandes professores que eu tive contato é que o conhecimento não te gera nada se você ficar guardando ele para você. Esse conhecimento ele só vai ampliar a partir do momento em que você compartilha, em que você contribui com a sua sociedade. E aguardo então todos vocês e-mails, aguardo sugestões, aguardo perguntas e estou totalmente disponível, totalmente aberto para novos debates, para novas conversas, para novos diálogos, para reuniões, para que a gente possa chegar a novas vertentes. É muito interessante que conforme você entra em um determinado mercado, independente de se existe muita gente ou pouca gente trabalhando nesse mesmo segmento, o importante é, para quem faz algo bem feito, tem para todo mundo. Para quem faz algo bem feito, cada um tem a sua fatia do bolo. Então, se você quer fazer um trabalho bem estruturado, se você quer progredir, enquanto eu, Fernando Alves, também quero progredir cada vez mais, então, a partir de agora está dado o start inicial para que a gente possa fazer essa troca, para que a gente possa conversar e a partir daí a gente possa gerar novos temas, novos debates, vão ser gerados novos conflitos e com isso todo mundo cresce. Obrigado a todo mundo. Vocês vão ver no vídeo o link dos meus contatos, vocês vão ver no vídeo o link dos meus veículos de comunicação. Aguardo o contato, estou à disposição. Obrigado. Você achou que isso ia acabar sem eu contribuir com alguma coisa em troca para vocês? De jeito nenhum, né? Então vamos lá, vamos fazer o seguinte. Quem mandar um e-mail para o meu contato dizendo quero saber mais como estruturar um programa de consultoria online. Eu vou fazer um sorteio onde eu vou selecionar três ganhadores
Eles vão participar de uma videoconferência comigo, pelo Skype, onde eu vou dar detalhes bem mais estruturados, detalhes minuciosos, sobre como eu faço meu programa de consultoria e algumas inovações que já existem no mercado, algumas coisinhas, algumas cerejas do bolo, onde a gente já pode começar a debater e aí o que eu puder contribuir para vocês eu vou contribuir, ok? Então, me manda e-mail, quero saber mais sobre a estruturação de um programa de consultoria online. Eu vou sortear 3 ganhadores para a gente fazer essa videoconferência via Skype. Agora sim, acabou.